Agora ela pegou firme, hein? Aí, gente, fogueira do São João. Eita lasqueira, hein? Deu um abraço a todos aí com essa fogueirona aí de São João. Um beijo no coração de todos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe todas as famílias. E que cada ano seja abençoado cada dia mais para todos vocês, viu, meus queridos? Olha que fogueira mais linda de São João. Tá vendo aí? É uma maravilha, né? Um abraço a todos e um beijo no coração. Bye, bye, meus queridos.